take him minutes to wash this graffiti off. Minutes, I say! Hey, you coming or not? Oh, right. You're not a Hyperion robot. I forget that sometimes. And open! Onward! Got some buzzards heading your way, Slab! I will defend you to the death! Oh, God, no, I won't! Oh, you made it past the security wall, huh? That's, it's real cute. Of course, the bunker's still gonna obliterate you, but nonetheless, cute. Target in sight. Coming up a force, authorized. Stop it. Success. Here it is.
charging private. It'll take more than that! Who got it? Injuries ready for the stairs. Unit injured. Unit no. Let's be good. You have nowhere to run! This is ridiculous! With my accent. Oh, I'm sure that will be. Killing raging missiles from the. No regrets! Works are being violated. Raging missiles. Yes! I have a weird ass wish to shoot myself in the throat. Hostile terminated. So, how was the dying?
offering a 90% off sale on all new U respawns. This offer expires in 3210. Better luck next time. Slab, my boy's seen a ton of bad guys between you and the bunker. I know you can do it. I'm making my way up the cliffside, soldier. Keep pushing your way up and I'll meet you at the chamber. Watch out for the mortar, Slab! Mission success permitted. Delay. This is ridiculous! Moving to engage. It'll take more than that!
bank into his vehicle. And you had checked out. Hyperion hopes your death was a learning experience, but wouldn't mind if you made the same mistake a few more times just to be sure. Jack would sound with my accent. I'm sure that will be useful later. Firing laser.
engaging. You know how I got my hands on that vault key? See, a few years back... Wilhelm and I paid a visit to your little friend Tanis, and we beat her for hours. We ripped it out of her broken fingers. But we let her live because...
because that's what heroes do. They show mercy. Slab, you're coming up on the bunker. I'm sending some of my boys to help you out. Force field protects the final door to my chambers. It will only deactivate once you've destroyed the bunker. Time's over, kiddies. Breaking his mouth breathers couldn't bust my bunker, and neither can you. My boy's got supplies for you!
Look for the buzzard with the white beacon. Get out to the ring if you need help. It'll take more than that. Target death.
target in sight. Huh!
óbvio que dá para jogar, mano. Fazes assim, começas por comprar o jogo e depois instalas. É só ficar escondido no quadrado? Como assim? Não entendi, ó, velho. Ah, sério? Não sabia. Merdas que eu sou. Já aprendi alguma coisa hoje? Cara que eu tenho. A pistolinha é top, só custa para aí 300. Deus, ficaste sem os shaves. Eu não tenho nível para usar, provavelmente. Vou-te mostrar as minhas armas.
Esta aqui é aquela metralhadora, é uma grande merda e custa 1800. Esta tipo é pistola, era total boa, mas já é nível 16, tipo, já não está a dar para o gasto. A shotgun também vale tipo 300 e tal, mas é mesmo fixe. Só que tenho que estar sempre a carregar. Tenho que estar sempre a carregar a shotgun, que ela consome 3 munição. E a sniper é mesmo top, dispara mesmo rápido, tira 270 quase. É top. Só porque eu é rápido sem balas. Eu no coisa com o Iridium estou só a comprar cenas para balas de sniper. Estou fodido. Ai! Levei com a Big Ass Gun. Usar esta munição para matar os bonitos. Vou morrer, filho. O quê? Começar de novo não dá com nada. Eu tinha 11 milhões e tinha 2 mil de dano. Pizza! Que merda! Por agora isto é bom. Para mim. Só estou a nível 23. Aquilo está vivo. Está morto ali à toca. Eu não gosto muito desta personagem. Aquela cena tipo ter duas armas é fixe. Tipo, se eles estiverem perto, mas longe não dá para nada. Se fizeres tipo todas as missões das histórias opcionais, ficas tipo mais ou menos a nível 40. Que merda, hein? Mas tipo, dá para meter a personagem na net, tipo, dá para fazer upload. Está-se bem. O que eu estava a dizer, dá para fazer upload na personagem, por isso que fizeste isso, tens ainda. Mas vai lá, mano. Corta-te. Thank you.
bunker destroyed, you can access the door to my chambers. Move quickly.